Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou trazer uma fogueira, tá? Começando os enfeites de chimarrão de festa junina. Eu já tenho que fazer um enfeite, por isso vou trazer pra vocês. E aí eu vou trazer o milho também separado e a plaquinha que não tá aqui na volta pra mostrar pra vocês, tá? Como é que eu faço. Então, se você já gostou do vídeo aí, curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal se você não é inscrito, tá? E vamos ao passo a passo. Ó, aqui eu já deixei uns já secando, tá? E aqui eu já deixei os rolinhos da fogueira, da lenha ali, pra mostrar pra vocês ali como é que eu fiz ali, tá? Então, assim, ó, cada rolinho desse aqui tem 1 grama de massa, tá? 1 centímetro de massa. Vocês vão fazer uma bolinha, não tem segredo, tá, gente, ó? Só uma bolinha e um rolinho, tá? Se vocês quiserem marcar, vocês podem marcar. Eu não marquei. Eu disse pra vocês, tem coisas que a gente faz, tem coisas que a gente não precisa fazer, porque é um enfeite chimarrão, tá? E a produção aqui é grande, então não tem o porquê a gente tá fazendo muito detalhezinho, tá, gente? Então, assim, ó, o que vocês vão fazer? Vão colocar uma em cima da outra. Passa em cola, tá? Aqui eu não tô passando, porque essa aqui é a massa amarela. Passa em cola. E vocês vão deixar secar essa base, pra depois a gente vir com a parte do fogo, que eu vou ensinar agora pra vocês, tá? Então, vocês vão fazer isso aqui e vão deixar secar, para vocês verem que diminui um pouco de tamanho. Não sei se vocês vão conseguir olhar aqui a diferença. Ele diminui de tamanho, tá? E não é só a fogueira que vai no enfeite chimarrão, tá, gente? Por isso que eu fiz ela menorzinha, tá? Eu separei aqui, ó, 3 massas amarela. Esse amarelo eu mesmo tingi com corante xadrez, tá, gente? Eu gosto muito desse tom que fica da massa amarela do corante xadrez com a massa natural, tá? Então, por isso que eu prefiro tingir, apesar do trabalho, que eu acho que essa cor aqui fica lindíssima, tá? Aqui tem um girassol, ó, pra vocês verem, tá bem sequinho já. Só falta botar miolo, né, fazer a base do chimarrão, pra vocês que ele não perde a cor, ó. Então, vamos lá pra fazer o fogo, tá? O fogo é bem simples, tá, gente? Esse aqui é a cor marrom da Policol, tá, gente? Não tem... Ele tá puro ali, não tem mistura nenhuma. E aqui eu vou fazer assim, ó, uma bolinha, uma coxinha, e vou dar uma apertadinha na mesa, ó. E vou fazer isso com as 3. Ó. Bolinha, coxinha. E aperto. Tá, gente? É bem simples essa fogueira. Eu me baseei na foto que a cliente me mandou, tá? Se eu conseguir colocar a foto pra vocês, eu coloco aí. Aí, crédito artesã, tá, gente? Não fui eu que fiz. E também não é uma cópia, tá? Eu tô me baseando mais ou menos no modelo que ela me mandou, mas na minha modelagem. Ó, a gente vai pegar essa aqui, vai abrir, vai apertar um pouco mais, vai colocar na frente, com a parte gordinha pra frente, tá? Ó. É isso aqui o meu foguinho, tá, gente, ó. E eu vou vir com cola e vou colocar, eu vou colar ele ali em cima da minha fogueira. Aqui no vídeo eu não vou conseguir pintar ela pra vocês verem. Ó, aqui o meu ainda não tá muito seco, tá? Que o ideal é que ele tivesse um pouco mais sequinho essa base aqui. Que daí eu consigo apertar ela ali. Mas ela não tá muito seca, eu fiz ontem e aqui como tá frio,
tá demorando mais pra secar as peças. Tá, gente? Ó, e aí tá pronta a minha fogueira. Depois de seca a peça, a gente vai vir sombreando com um giz pastel vermelho ou tinta mesmo, tá? Vermelho aqui nas pontas e amarelo, pra fazer a partezinha do fogo, tá, gente? Então, é isso. Esse é um vídeo curto, tá? Que é um vídeo que eu quis trazer pra vocês separado, pra não ficar comprido, tá, gente? Se eu for ensinar o milho, a fogueira, a flor, tudo, aí vai ficar muito grande o vídeo, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Vocês curtam aí, comentem o vídeo. Se inscreva no canal se você não é inscrito, tá? E até o próximo vídeo. E aí, depois eu vou trazendo o vídeo do o milho, né? Que vai ser composto também no meu enfeite de chimarrão, as bandeirinhas, a plaquinha, tá, gente? Não vou conseguir pintar porque eu não tenho nenhum pronto pra pintar e mostrar pra vocês. Mas não tem segredo, só passagens pastel ou tinta, tá? Nas pontinhas aqui e um amarelinho ou um laranja assim mais no meio, tá, gente? Quem não me segue lá no Instagram, me segue lá, @Fabiana Martinelli. E se fizer a peça, é um prazer ver e compartilhar o trabalho de vocês, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau!